mas ela vai voltar. Fazer da vida o que melhor possa ser, traçar um rumo novo em direção ao sol. Me sinto muito bem quando vejo o pôr do sol, só pra fazer nascer a lua. Isso aí, tamo junto. Aí galera, dando um grau na máquina, dando um grauzinho no morcegão, mexendo os graves aí pra poder dar um rolezinho depois. Daqui a pouco eu mostro aí como é que vai ficar. Mas é isso aí, galera. Eu fiquei aqui mais ou menos 20 dias aqui na casa de mãe. Agora eu vou retornar para minhas atividades lá em Uberlândia. Vou voltar, né, a trabalhar e acabou minhas férias. É isso aí, galera. As malas já tá pronta. E é isso aí. Tamo junto. Já se inscreva no meu vídeo. Já se inscreva no meu canal. Deixa aquele like. E tamo junto. É, galera. Boa tarde. Agora são 12h40. Daqui a pouco eu vou partir para Uberlândia. E Deus abençoe minha viagem, né? Queria muito ir não, mas é isso aí. Aí, galera, pensa no bichinho acaiado. Bob, Bob, o que ele tá fazendo? É legal. Calma. Ué. Tá doido, bicho brabo. Tá bem. Bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bem? Dia de vento. Vento forte aqui em Pirapora. Ó pra você ver. Tá lasqueira. Que tá ventando pra caramba, hein? Puta merda. Isso aí, galera. Mais um vídeo se iniciando. Meu nome é William Silva. Vou lá mais uma vez levar uma ração pra cachorra. Se inscreva no canal e deixa o like. Aí, ó. É isso aí, é isso aí. Tamo junto. Tá aí, galera, a raçãozinha pra ela. Daquele jeito. Fala. Fugiu.
Raçãozinha pra pipoca. Tudo no grau. Tá ventando pra caramba aqui, hein? Isso aí, galera. Quintalzão enorme, ó. Vou fazer uma piscina aqui. Deixar top. Isso aí, né, não, Igor? Misturar, vai ficar gordinha da noite pro dia. Ah, é? Vai ficar gordinha? Dá um alô aí pra galera aí. É isso aí, tamo junto. Hoje é sabadão, moleque. Hoje é sábado e o som ali no barzinho tá tomando conta, hein, mano? Hã? Como é que tá ali? Aê, paixão! O trem aqui em Pirapora é bom mesmo. Pau rolando, pau quebrando, sonzeira. E é isso aí. Deixa eu descansar um pouquinho aqui, acabei de tomar um banho ali. Hoje eu não vou dar um rolezinho não, mas tá de boa, tô tranquilo. Dia 30 eu tô saindo, tem que começar a trabalhar dia 3. E é isso aí, é o som aí. Somzão ligado ali no barzinho. Hoje é sabadão, moleque, dia de farriar. Só que eu não vou farriar não, vou ficar em casa de boa. Aliás, eu não sou de farriar, eu sou mais tranquilo. Mas é isso aí, galera. Tamo junto, se inscreva no meu canal, deixa aquele like e compartilhe meus vídeos. Tamo junto. Fala, galera. Para quem acha que quarto de homem anda desarrumado, dá uma olhada no meu. Tudo limpinho. Acabei de limpar. Todinho. Ó, todo organizado. Todo arrumado. Tá vendo? Tudo no esquema. Limpo. Minha suplementação ok. Né? Os tênis todos guardados. E é isso aí. O quarto de um homem que se cuida, né? Não é bagunçado, como muitos aí, né? Meu quarto é sempre assim, todo arrumado. Então, é isso aí, galera. Se gostou, deixa o like e tamo junto.